Eu fiz alguns crafts recentemente, né, desde que a Valve atualizou o CS, liberou colar 5 stickers em qualquer arma, colar o sticker em qualquer posição, rotacionar, né, tá sendo muito divertido, não vou negar. Os últimos crafts que eu fiz foram essa Galil 5X Outsiders, que eu só completei, e essa Tech9 Ice Cap, que eu diamantei o pente. E aí eu tô gostando um pouco mais desses crafts autorais, eu não vou mentir. Só que ao mesmo tempo eu sou um cara que não gosta de deixar as coisas incompletas, digamos assim. E desde que teve esse update, eu tô olhando aqui no meu inventário e vendo o que eu vou mudar e o que eu não vou mudar. Deixei alguns stickers aqui, que na verdade eles não são investimentos, eles são stickers para eu aplicar. O Cloud9 sendo basicamente assim, o foco do meu inventário, tudo vai rodar em torno dele. Só que recentemente a gente teve também o Cloud9 novo. E o de Copenhagen 2024 holográfico também é bem interessante. Então, assim, não sei ao certo se eu vou mudar o foco do meu inventário, que tem sido holográficos de Antwerp 2022 e Stockholm 2021, ou se eu vou manter esse foco. Também tá vindo aí um craft que eu vou fazer com um Rox holográfico. Mano, não tem como voltar atrás. Eu comprei a skin para esses adesivos. É meio que loucura, mas a gente vai fazer. De qualquer forma, eu tenho 8 9Z aqui. E também, se precisar, a gente pega mais, mas por partes, vamos pegar 2 9Zs. Como quem não quer nada, tá? Por que 2 9Zs? Deixa eu explicar pra vocês a parada, a ideia, tá? Uma vantagem desse sticker aqui é que basicamente ele não foi lançado novamente em outros majors, tá? Por isso que eu gosto do 9Z holográfico. Você tem ele sim no Rio, mas você não teve ele em Paris 2023 com o fundo transparente, você não teve em Copenhague em 2024, né, com fundo transparente. Então, com fundo transparente, esse é o único sticker da 9Z. E ele é o sticker que você pode criar o 69, né? Em algumas skins, se você quiser deixar elas meio que personalizadas. Só que antes de fazer qualquer besteira, eu tenho um item aqui que eu perguntei pra vocês o que vocês queriam que eu fizesse. Opção 1. Simplesmente aplicar o quinto 9Z completando o craft, só que em um local que ele iria ficar bem escondido, tá? Que seria aqui. Tipo, muita gente não gostou no vídeo, eu li todos os comentários e vocês me falaram que não seria tão legal porque só ia dar pra ver o sticker quando estivesse inspecionando, literalmente. Então, assim, seria aplicar um sticker de R$50 ali à toa. A outra opção seria gastar um pouco mais, porém, ao invés de aplicar um sticker em cima, de qualquer forma aqui, tá? A gente pode raspar esse sticker aqui e aplicar mais dois, tentando criar uma harmonia perfeita. E quando eu li essa ideia e mais de uma pessoa falou que gostava da ideia, eu me interessei, tá? Porque eu vou gastar 100 conto aqui, mas a gente vai criar uma skin que eu acho que é única no mundo e bem simétrica, bem harmônica. Para descobrir se ela é ou não é única no mundo, a gente chega aqui no FloatDB e não é. Quer dizer, não seria, né? Tem já um 69, tem já... Opa! Esse cara aqui, ele não vai fazer... ele não vai fazer o que eu fiz. Não. Ele fez o que eu não vou fazer. Ele só aplicou um sticker aqui, eu acho. E tem esse aqui, MW. Não tô em dúvida, velho. Ó, os stickers estão vindo até o X, né? Tá vindo até o X. Então essas duas pessoas simplesmente colaram um 9Z aqui, em vez de ter raspado esse e aplicado corretamente. A gente vai fazer do jeito correto. Vem comigo. Se você quiser fazer isso um dia, é duro, mas é assim a vida, cara. Você vem aqui e você raspa. Você raspa esse daqui até ele ser deletado. Ainda bem que é um sticker barato, né? Eu comprei esses stickers quando eles não valiam nada, então não me dá muita dó também ficar raspando, aplicando. É a vida. E agora a gente tem que medir, obviamente. Não vou fazer escrotamente aqui o negócio, né? Então, a distância dessa pontinha desse sticker até o outro, tá dando mais ou menos 47 pixels. Obviamente eu vou fazer isso aqui com calma. Então, antes de tudo, a gente quer alinhar um com o outro aqui. Inclusive, um cara falou, Lugin, você não usa a seta do teclado pra mover o sticker? Não dá, velho. Só com o mouse mesmo que dá pra mover essa bagaça, tá ligado? É foda, mano. Não sei por que os caras fizeram assim, velho. Quando você quer mover alguma coisa só
tipo assim, na horizontal ou só na vertical, você sofre, mano. Você sofre, a não ser que você regula a sensibilidade vertical e horizontal separado do mouse. Não sei nem fazer isso. Tá bom, acho que ele tá ficando certo aqui. Galera, acho que eu consegui, mano, perfeitamente alinhar aqui os stickers, hein? Tá muito bom, velho, tá muito bom, se liga. A gente quer que a base deles encontrem, que a parte de cima também se encontrem, e a gente quer uma distância equivalente aqui de uma pra outra. Então, acho que eu consegui encontrar aqui a posição correta para o terceiro sticker, e aí o quarto é só a gente fazer o mesmo esquema. Tá vazando um pouco do sticker pra cima ali. Acho que não tem problema, não. Pronto, galera. Consegui alinhar perfeitamente aqui. Quarto sticker tá lá aplicado. Vamos fazer o quinto aqui nessa skin. Fica legal, velho. Fica legal. Ó, realmente, ó. A gente só tem que pegar agora essa posição aqui e jogar ela pra lá depois do X. E depois alinhar isso daqui. Tá quase pronto já, velho. Tá quase pronto. Só preciso subir um pouquinho esse sticker. Encaixar aqui a parte de baixo dele, ó. Pronto, velho. Pronto. Que delicinha. Ficou louco, hein, mano? Ficou legal, velho. Nada mal. Ô, louco. Ficou bom demais. É porque ninguém fez isso ainda, né? Ninguém fez ela harmônica desse jeito no mundo inteiro, mano. Nós somos os primeiros. Então a gente tá inaugurando esse negócio. Galera, já chequei tudo ali. Tá perfeitamente mesmo o craft, assim, tipo, o jeito que tá alinhado aqui ficou muito bom, velho. Confirmar. E vão aplicar aí o quinto sticker fazendo uma Desert Eagle Print String com 5 noves holográficos, 4 em cima, 1 embaixo. É a tendência, né? Pra galera que for fazer crafts do zero hoje em dia, essa vai ser a tendência, né? Porque não era antes, a gente não podia fazer, obviamente. Agora, tem gente que vai enfiar o quinto sticker ali de qualquer jeito e tá tudo bem também, né? Mas assim fica mais harmônico. E ó, galera, conseguimos o efeito que a gente desejava aqui na Desert Eagle. Ela ficou 100% simétrica. Bem legal, realmente, a harmonia ali dos 4 stickers na parte de cima da Digo, né? Que é importante pra mim, tá tudo certinho, tá tudo bonitinho. E no fim das contas não mudou quase nada, porque ela 4x versus 5x, muito parecida na hora de jogar, você quase não percebe diferença. Tô até meio que arrependido de ter gastado dinheiro à toa. Não, brincadeira, eu não tô arrependido porque ficou legal. E agora vamos pra próxima, porque eu tô aí nessa pegada de ter skins únicas, com adesivos legais, fazer um inventário diferenciado no mundo. E também com a participação de vocês. Então, postei no meu Instagram agora há pouco um stories com uma pesquisa. Bom, então, a vencedora para receber aí o primeiro craft 69 do meu inventário foi a Sold Off Apocalipto, galera. Vai ser nela mesma e eu pretendo fazer algo ainda com a SM249 Downtown, que tem um float muito baixo e eu não uso, mas não é pra isso. É mais pra colar algum adesivo aqui em alguma skin e fazer ela ficar única, tá? Existem já algumas dessa M249 Downtown no mundo com 4 9Z. Ninguém fez ainda o craft com 5. E aí eu tava pensando, né? Dá pra fazer algo diferente hoje, porque você não precisa ficar preso naquele padrãozinho, né? Do local da aplicação ali do sticker padrão da Valve. Então você não precisa fazer mais as coisas assim. Então o que eu tava pensando? Se eu fosse craftar depois, né, essa M249, usar 3 stickers aqui, só que fazer assim, 1, 2, 3. Fazer eles simétricos. E dá pra usar mais 2. Então a gente coloca o quarto aqui, só que joga ele pra direita. E o quinto a gente pode colocar logo aqui. Então a skin vai ficar com 5 stickers e também vai ter um easter egg. Talvez no futuro eu faça esse craft. Mas essa Sold Off aqui, eu acho que vai ser muito legal. Vai ser o primeiro craft no mundo que alguém faz isso, tá? Ninguém nunca fez, mano. Então, eu tô pensando em deixar o primeiro sticker, o 9, logo aqui, na posição padrão. Nessa posição padrão, tá? Talvez um pouco mais pra direita ainda. Ai, cara, não sei. Eu queria que escondesse bem o globo aqui, tá ligado? Talvez mais ou menos por aqui. Ó, ninguém nunca craftou isso. A gente vai fazer pela primeira vez. E eu consegui, utilizando o sitezinho de Inspect, dar uma olhada aqui em como que ficaria se aplicasse o 9Z, o primeiro, na posição padrão, digamos assim, tá? E bom, não tem necessidade de ser exatamente assim. Se bem que eu acho que pra agilizar logo a vida de todo mundo, podemos craftar assim logo e poucas, tá ligado? Porque ficou muito bom em game e essa skin ainda não existe, a gente tem que fazer ela existir agora. Quer saber? Vamos logo fazer ela desse jeito aqui mesmo, velho. Ficou engraçada. Então, ó, eu quero fazer isso daqui. A gente vai vir no inventário, vai aplicar o primeiro 9Z na posição padrão, a primeira posição que ele sugere, tá? Eu não vou nem ficar mexendo muito nisso. E ó, me segue no Insta, tô fazendo muito conteúdo no Insta, lá você pode vender skin pra mim. Vamos fazer até o stories aqui
fazendo aqui esse craft. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vocês escolheram a skin aí no Insta, vai ser ela então. O 9 já foi. E agora vem a parte mais complicada, né? Um pouquinho mais complicada, porque a gente não quer fazer cagada aqui. Então, a ideia aqui é o seguinte, velho. A ideia é você girar o sticker até ele chegar aqui num ponto de encontro, digamos assim. Eu acho que pelo texto da Antwerp ali, eu consigo saber quando que tá reto, ficou reto. E agora, encontrar a melhor forma desse craft ficar bem maneiro numa questão ali da distância, né? Do 6 e do 9. Porra, pior que já tá legal assim, velho. Eu acho válido aproximar um pouquinho mais aqui o 6 do 9. Não sei, não precisa ser muita coisa também, tá ligado? Mas eu acho válido. É, galera, essa visão aqui que a Valve dá pra gente é muito legal porque dá pra gente já ter uma noção em games se a skin tá boa ou não tá. E eu acho que ela tá boa. Eu acho que eu gostei e ela segue aí a vibe que eu queria, que é azul com rosa. Meu inventário no CS ultimamente é bem focado nessas duas cores, tá? O azul, Blue Jam, e o rosa mais escurinho, assim, misturado com o rosa da Vice. É, velho, criamos aí Apocalipto 69, tá feita, não vou trocar nada. Essa daqui não tem regra, não tem que ficar medindo muita coisa, tá ligado? Então é isso. Confirmar a posição. E o que, que eu tô fazendo da minha vida, na moral? É isso, velho, é isso. Vai, vamos testar esse negócio aqui, vamos equipar esse skin aqui. Vamos ver se é ou não é interessante. Ó, era pra fazer assim o craft, eu mudei um pouco no meio do caminho, alguma coisa ficou diferente. Tá na mão, comprada, Apocalipto 69. Na verdade ficou bem parecido do que eu já tinha realmente pensado em fazer. E eu quase nunca utilizo esse skin, então assim, também não vai ser um grande problema, né? Esse sticker tá aplicado aqui, não vai atrapalhar no gameplay, não vai desconcentrar, mas tá feita a primeira skinzinha aí do meu inventário com essa temática nova aí, né? Quem sabe sai mais uma ou outra bem na zoeira, mano, o negócio é a zoeira, ó. Então tá, galera, essa aqui tá finalizada, fechamos hoje a de golzinha, duas skins com esse sticker que eu acho legal, que eu investi quando ele custava bem pouco, me fez ganhar dinheiro, ganhei um pouco, né, considerável, assim, um lucro legal com esse sticker, que eu vendi a maioria dos que eu tinha recentemente. Eu tinha quase 500 desse sticker aqui, pra vocês terem noção, eu tinha uma metade de uma história de Uri, de que ela é lotada de 9Z, então eu posso fazer os crafts sem me preocupar muito. É isso, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, tá chegando uma skinzinha aqui, meus amigos, ó, só pra quem ficou até o final, eu vou aceitá-la aqui com vocês, vai. Vamos lá, vamos voltar aqui. A próxima skin que vai chegar no meu inventário é bruta. Ó, tá aqui a trade offer, galera, que eu tô mandando de uma skin pra outra, mas eu vou só dar uma palhinha aqui da skin que vai chegar, mano. Olha ela, in-game, e olha o float. .0003, MP9 rosa e azul. Troquei a minha MP9 antiga nela. O que será que a gente vai fazer nessa skin? Deixa um comentário aí do que você acha que eu tô pretendendo fazer. Vocês descobrem em breve. Se vê no próximo vídeo. Tamo junto. Falou.